Olá pessoal, tudo bem com vocês? Desejo muito que sim. Gente, hoje são 11 de setembro, hoje é aniversário do meu marido e eu vou estar montando aí uma surpresinha para ele. Vai ser coisa bem simples mesmo, né? Ontem eu decido, depois que eu saí de serviço, eu fui na lojinha de doces e mandei fazer o topo do bolo dele, né? Então, eu vou estar mostrando aí para vocês. Mas antes de ir pro vídeo, não esquece de se inscrever no canal, tá, gente? Clica aí na inscrever e deixar seu like, tá bom? Isso contribui muito para o crescimento do meu canal. E eu agradeço demais a cada um que se inscreve, tá bom, gente? Então vamos lá para o vídeo. Passei agora no mercado, né? E comprei algumas coisinhas para ir pro aniversário, que eu vou estar mostrando para vocês. Eu tô fa falando correndo, gente, porque ainda vou fazer um bolinho para ele. Então vem aqui comigo. O que é que eu comprei? Peguei esses cremes de leite, né? Um é para estar fazendo a cobertura do bolo, o recheio e a cobertura que eu vou fazer de chocolate. E esse outro não lembro para que é, mas trouxe para se precisar, né? Leite condensado. Ontem à noite eu fiz uns copinhos, né? Que eu vou fazer copinhos de chocolate. Aí eu fiz os copinhos. Depois eu mostro pra vocês a forma que eu faço, que é uma forma que ela já vem. Ela é dupla, né? Então ela já vem com encaixe, facilita muito. E eu vou fazer o leite com o brigadeiro para colocar nesse copinho de amarula. Porém, eu vou usar a essência de amarula nele, que eu vou estar fazendo agora à tarde. E esse aqui é que eu vou utilizar para fazer um drink espanhol, o drink espanhola, né, para eles. Então, vai uma lata de leite condensado, um vinho tinto suave e vai um abacaxi, né, sem o miolo dele. Aí você bate tudo com gelo e serve geladinho. Aí eu vou abacaxi, eu ainda vou comprar ali. E o que eu comprei mais foi. Ah, tá. Eu comprei cebola, uma cebola só, um pimentão. Aqui, uma cebola, um pimentão. Esse tomate pelado. Tá, isso aqui, esses ingredientes aqui que eu coloquei aqui, é o que vai na. No chili, que eu vou fazer um chili, né, pra ele. Então, o chili, eu já descongelei agora a carne moída. Vou fazer, é meio quilo de carne moída. E vai tomate, uma cebola, 4 dentes de alho. E essa latinha de tomates pelados, tá? E o feijão, que eu vou colocar pra cozinhar rapidinho. Duas xícaras de feijão. Al dente, né? Comprei também, ontem. Comprei barquete, né? Aquelas barquinhas que depois eu vou mostrar pra vocês. Coloquei uma pasta de alho poró em algumas, né? Que eu vou colocar. E a pasta de damasco em outras, né? Aí eu trouxe mais um. Mas eu fiz com creme de ricota, tá, gente? E vou fazer também no espetinho um tira-gostozinho de tomatezinho, né? Só que, gente, o bolo. Minha cunhada ficou de trazer um bolo. Mas eu decidi fazer um porque eu já tinha comprado uns ingredientes. Só que eu quero fazer, testar fazer com esse pão de ló aqui, tá? Aí, vamos ver que vai ser um bolinho simples, né? Então, vem comigo, gente, que eu vou primeiro precisar bater isso aqui primeiro. Então, vem e me acompanhe. Gente, aqui a cozinha tá um pouco bagunçada, né? Porque a gente sai cedo e eu tô correndo mesmo, gente, pra fazer as coisas. Então tá aqui, ó. Tem a louça. Isso aqui são os ovos que eu quebrei agora. Tem a louça ainda do café e do almoço dos meninos. Já coloquei aqui um pouco de manjericão de molho, né? Pra desinfectar ele, pra fazer o tira-gosto. Já deixei a carne moída aqui de molho pra. Eu esqueci, gente, de tirar ontem à noite. Pra coisar. E agora vamos lá bater o bolo, né? Esse bolo pão de ló, ele fala que é indispensável aqui, ó, o uso de batedeira. Ele vai 5 ovos, 120 ml de leite. Ele não vai manteiga, gente. E ele é pra uma forma de, em média, né?
Ele é para forma média, né? Vamos ver, eu vou testar a primeira vez por ser mais prático, por isso que eu vou estar fazendo ele. Então vem comigo. Então vamos lá, pessoal. Põe o pacotinho aqui, né? Gente, desconsidera o barulho aí atrás. Daí essa obra que nunca acaba. 5 ovos, né? Vou colocar aqui. E 120 ml de leite. Essa medida toda aqui, gente, é 120. Vamos bater. Para bater por 10 minutos, velocidade alta, no forno já está aquecendo. Então, gente, pede para bater até que a massa fique lisa e homogênea. Mas aqui, ó, ela cresceu bem, ó. Ela fica numa consistência bem bonita, tá? E agora vamos colocar na forma untada, né? Aqui já tá aqui farinhada. Gente, essa minha forma, ela deve ter 25 centímetros. Vamos colocar aqui. E o forno já tá aquecido lá. Que eu já liguei antes de qualquer coisa, gente. Se vocês forem fazer qualquer coisa para assar, sempre liga o forno antes. Então, pessoal, aqui ó, já tá uma lata de leite condensado, né? A medida de manteiga lá, uma colher de duas colheres de manteiga e algumas gotas, gente, dessa essência aqui, tá? De amarula, dessa marca Mix. Eu uso a de baunilha, eu gosto muito. Aí eu tô testando agora essa de amarula aqui pra fazer o brigadeiro de amarula. Aqui, enquanto isso, o forno, já liguei ali o pão de ló. E aqui está derretendo o chocolate no banho-maria para eu fazer o recheio e a cobertura. Então, eu vou estar mexendo aqui. É assim, é um olho em cada panela aqui. Vou estar mexendo aqui. Vamos lá. Então, gente, aqui, ó. O brigadeiro tá esfriando já. Eu vou colocar depois um pouquinho de creme de leite, né? Pra colocar, pra poder encher nos copinhos. Fica mais fácil de encher nos copinhos. Aqui, gente, derreti os 200 gramas de chocolate. E coloquei 100 ml de chocolate blend, tá? É aquele misturado. E 100 ml de creme de leite. Aí misturei, tô deixando esfriar, porque depois... Isso aqui é pra cobertura já. Aí aqui eu coloquei 350 ml de bate chantilly, né? Aquele leite pra chantilly. E vou colocar 2 colheres de pó de chocolate, 70%. 50%. Aqui, pessoal, o ponto que fiz. Aí eu bati aqui aquele 350 ml de chantilly, de bate chantilly, com 2 colheres de chocolate, 50%. Ficou firme. Aí eu desmanchei aquela ganache de chocolate derretido com creme de leite e esperei esfriar e misturei aqui e fui mexendo com batedor, com fouet, tá, gente? Aí encorpou bem, ó, fica bem durinho e vou levar pra geladeira pra depois só esperar o bolo pra confeitar e rechear. Aqui a minha pasta de damasco, né? Já vou deixar ali, tá feita ontem. E nessa outra tigela, eu já tinha refogado alho poró ontem mesmo. Só vou bater hoje com creme de ricota. Então, gente, aqui eu já coloquei, ó, o creme de ricota. E eu vou bater aqui agora, tá? Não repare a bagunça, gente. Eu tô numa correria só. Então, pessoal, assim ficou a mesa, ó. Ainda tá faltando o chili, né? Só que o chili eu vou fazer... Tô fazendo ainda, que eu tô cozinhando feijão. Aqui ficou aqui, ó, os copinhos de chocolate com brigadeiro de amarula, né? A essência, como eu falei pra vocês. Ali a barquete de alho poró, ó. Aqui um petisquinho de tomate, queijo, manjericão e azeitona. E aqui ficou a barquete de
damasco. Eu fiz menos, gente, porque provavelmente tem muita gente que vem que não come agridoce. Gente, aí o que que eu fiz? O que sobrou de queijo branco, azeitona, coloquei aqui, ó. Coloquei aqui essas bolinhas de bacon, essas pimentinhas aqui de cebola e salsa. E esse aqui, gente, é um amendoim com lascas de cebola. Ele é bem gostoso, mas eu experimentei a primeira vez agora. Gostei muito. Aí coloquei nessa petisqueira. E aqui é o bolo do meu marido que eu fiz, ó. Fiz ele, usei aquela massa super boa, tá, gente? Super indico aquela massa da Fleschmann, pão de ló. Ficou super macio, ficou grande o bolo. Cortei no meio, recheei com esses, ai, como é que fala? É um chantilly com chocolate, né? Recheio também com bombom. E aqui em cima eu só coloquei o chantilly. No meio eu coloquei o chantilly com bombons picados, né? E mandei fazer as tagzinhas aqui, ó, do meu marido. Marcos, 43 anos, parabéns. Gente, esses aqui, essas tagzinhas assim, é porque ele xinga muito quando ele tá jogando. Aí eu pedi pro rapaz fazer esses balãozinhos aqui, ó. Aí eu achei muito legal. Tá vendo? Os detalhes. E assim ficou o bolo. Vou lá agora ver o meu chili. Aqui ficou o chili. Chili, uma delícia, bem picante. Para acompanhar esses pãezinhos aqui, essas tortilhas e esses pãezinhos aqui. Parece pão árabe, né? E o creme azedo também. Delícia.